Camisetas Abercrombie. Preço inacreditável, R$68. Moleza. Vestidos Abercrombie, forrados por dentro, dupla camada de alta qualidade, vale a pena. Bata da Abercrombie, só R$145. Victoria's Secret, loções, cremes, bolsas, perfumes, grande variedade. Ligue e confira. Desconto de R$10, uma única vez, por pessoa, para quem falar a palavra-chave Atibaia Usa.